Oi, Beto, tudo bem? Como é que você tá? Tudo bem também. Peraí, só tô arrumando. Eu também. Você tá me ouvindo bem, né? Tô ouvindo bem. Tá tudo certo com a sua internet? Tá. Quando não tem internet, vai pro 4G, mas tá. Eu prefiro segurar na mão porque eu ponho o fone de ouvido e não dá para fixar o telefone, fica na mão, mas tá tudo. Dá para falar tranquilo. Então, tá entrando. Será que a gente espera um pouquinho para começar, para fazer uma apresentação? Sim, acho que é legal você falar do teu trabalho, né? Porque tem muita gente que está entrando aqui, que me conhece, que não sabe o que que você faz. Tá, então vou começar explicando que e tem tudo a ver, na verdade, eu acho que com esse convite que a gente fez, com a sua experiência de vida e o que a gente quer fazer na Alice. O Sim. nosso foco na Alice é o equilíbrio entre as forças do feminino e do masculino que está presente em todo mundo. E o que a gente Sim. quer é que a gente consiga diminuir as desigualdades de gênero, e o caminho para isso é o autoconhecimento, é a gente entender que o feminino e o masculino, ele está dentro de todo mundo e ele é muito importante. E hoje a sociedade, ela é disfuncional, né? A gente vive de uma maneira caótica, justamente por a gente reprimir esse feminino dentro da gente, né? Mesmo as mulheres, por causa da nossa sociedade, a gente acaba Sim. reprimindo isso. E vendo a sua história, tem tudo a ver, né? Com todo esse lado da criatividade, da empatia, de entender o meio, a natureza, o todo, tá muito ligado a essa energia do feminino, né? Nos meus diários eu me refiro muito ao mar de dentro, né, como o meu universo interior, que é o feminino, né? Então, eu já escrevi muito sobre isso em posts anteriores no Face, sobre essa questão da gente olhar a nossa a parte sensível, vamos dizer assim, a nossa intuição, as nossas qualidades mais assim sutis, como a parte feminina da gente, né? E agora, nesse momento, acho que todos os homens e mulheres estão tendo que lançar mão do seu poder feminino, né? Porque é isso que vai fazer a diferença, na minha opinião, que é você olhar para os eventos que estão acontecendo aí fora e se observar. Eu tenho acompanhado, acho que você também, as lives agora viraram, né, uma super tendência e acho que isso não vai acabar. E é bastante interessante ver todo mundo discutindo. E eu vejo assim, é muita gente procurando entender o que está acontecendo, então tem muitas teorias, muitas posições, né? Mas eu sou um pouco simplista nessa questão. Eu acho que a única verdade que cada um pode encontrar é se observando e se vendo dentro da experiência, né? Porque ficar nessas elucubrações mentais, para mim são distrações, na verdade, né? Então, o que vale na vida da gente são vivências, as nossas atitudes, elas que têm peso, né? A gente se observar como que a gente se comporta diante do medo, diante da vitimização, diante da rejeição. E o nosso tema aqui é desapego, né? A gente não se desapega só de coisas materiais, né? A gente se desapega. O mais difícil são os hábitos, né, que a gente cria. Esses hábitos são os nossos maiores apegos, né, que eles vêm junto com as crenças, né? E essas coisas são muito pesadas para serem carregadas durante a nossa viagem aqui, né? Eu falo, o meu barco, ele é um catamarã, todo mundo sabe, e o catamarã, ele tem uma característica, ele veleja muito bem quando ele está leve. Quando ele está pesado, ele sofre, ele quebra, ele tem vários problemas. E isso acontece com a gente também, né? O nosso corpo físico está pesado, a gente vai ter problema de joelho, coluna. Se a nossa mente está cheia, carregada de muita coisa, a gente também acaba criando doenças, né? Que a gente somatiza. E a alma leve viaja mais longe também, né? A gente consegue
numa vida, num espaço de tempo que a gente vai estar aqui experimentando essas emoções, se a gente tem uma leveza em tratar essas questões que vêm para a gente com certeza consegue viajar mais rápido e mais longe, né? E também agora, né, nessas lives, eu tenho visto, assim, predominantemente, não sei se é uma tendência, né, pelo tema que a gente trabalha, que é saúde mental também, mas esse assunto está muito em alta, né? Que é esse equilíbrio mesmo da razão, do coração, do feminino e do masculino. E eu até estava lendo num livro hoje uma frase, né, que um segredo crucial para o sucesso é ser destemido. E hoje, você olhar para dentro de si é ser destemido, né? Você E precisa de como eu. muita coragem, né? E honestidade, né? Porque a nossa mente é muito perspicaz para criar sempre uma situação que não seja desfavorável, né? Porque a gente tem uma coisa que chama ego. E esse ego tem medo da gente. Dá muito trabalho, você sabe, desmontar uma crença, né? Você vai ter que lidar com humildade, você vai ter que lidar com desapego de você, daquelas coisas que você construiu. E aí, se você desmonta tudo aquilo, você fala, pô, mas quem que eu sou, né? Porque você estava construindo um personagem, né? Então, desconstruir o ego é uma coisa, é um trabalho de muitas vidas, talvez não somente de uma vida, né? E fala. Não, desculpa, eu ia falar que e você passou por uma desconstrução muito grande, né? Que você era uma referência na Noite Paulistana, né? Que eu imagino Sim, que é na época. um lugar mais com a noite mais. Então, você tinha muito esse lado e na década de 90 mudou completamente, né? Como que foi essa desconstrução do ego? Como que foi esse processo de desapego? Olha, felizmente eu nunca me iludi com esse brilho da noite, assim, né? Com essa coisa de você fazer sucesso, né? Eu logo percebi que aquilo era uma coisa passageira, que ia evaporar, e eu nem planejei na minha vida ter restaurante, casa noturna, nem imaginava. As coisas foram acontecendo, fui fazer faculdade. Faz um estágio, aí larguei o estágio para ganhar um dinheiro trabalhando num bar, comecei a aprender, aí decidi fazer hotelaria, fui trabalhar num hotel e depois fui para um restaurante, aprendi muita coisa e comecei a abrir coisas com meus amigos, né? Mas eu já velejava, só que eu não me imaginava o que eu poderia fazer para ganhar dinheiro com uma vela, né? Era difícil monetizar, a gente brincava, né? Monetizar o vento, né? Como que eu vou viver de vento, né? Mas chegou no momento que eu estava assim em três casas fazendo sucesso, né? Bom, um sucesso razoável, vivia disso, inclusive, né? E eu senti vontade de abandonar tudo e fazer uma viagem que foi a primeira, né? Miami Ilhabela, a viagem que durou 289 dias. E essa talvez tenha sido na minha vida a decisão mais difícil de todas as minhas decisões. Porque eu tinha que largar o que era certo, entre aspas, né? A carreira, o sucesso, o dinheiro. Mas eu não estava feliz. Eu sabia que aquele caminho não ia me trazer conhecimento e aprendizado. Até outro dia escrevi um texto que quando a gente está em dúvida para que caminho a gente vai, né? Tem duas maneiras que a gente tem de enfrentar essa dificuldade dessa decisão. A primeira é escolher o caminho mais amoroso. O segundo é o caminho que te leva de volta para casa, né? É aquele que você vai construir mais coisas para você ir mais longe. E eu entendi que era através das viagens, das minhas experiências, né? E a primeira viagem, ela teve um sentido mais forte ainda sobre o desapego, porque era um barco aberto, sem cabine, e a gente ia passar 10 meses dormindo numa barraca, né? Eu levei três camisetas, três bermudas, uma sandália havaiana, um topsider e uma jaqueta náutica. Era tudo que eu tinha durante um ano, obviamente, fora os equipamentos e comida, né? Mas foi um ano que eu não comprei absolutamente nada, um ano que eu só me despojei. E aí, quando eu voltei para São Paulo, foi um choque ver minha vida anterior aqui na cidade, cheia de coisas,
minha casa cheia de tralha, bicicletas, várias, três bicicletas, nem precisava de uma bicicleta, né? E eu decidi dar tudo que eu tinha, doar, vender e reduzir minha vida completamente. Fui morar num lugar menor, porque eu comecei a perceber que era bom, era muito, óbvio, essa frase é muito manjada, é muito melhor ser do que ter, com certeza, mas a experiência que eu tive naquele ano de conhecer pessoas maravilhosas, de viver num mundo assim de tanta generosidade, que a gente recebeu tanta generosidade dos lugares que a gente parou. É quando você fala, não preciso de nada para viver, eu preciso simplesmente viver. Eu preciso somente do vento para ir e me levar nos lugares que eu nem sei o que vai acontecer, mas vão acontecer coisas, né? Foi um ano assim bastante poético, assim, até nesse sentido. Fora, obviamente, a beleza da viagem, a dureza da viagem, né? Mas foi um ano transformador. Foi o ano que eu, de fato, passei muito tempo comigo, pude me olhar, principalmente na parte da floresta, que a gente ficou assim 75 dias dentro da Amazônia. Eu tive muitos momentos assim de solitude, de comunhão com a natureza, onde, nossa, chorei muito, nunca de tristeza, sempre de emoção, de coisas que eu estava descobrindo dentro de mim, sabe? Quando você se vê na cena, dentro daquela floresta, observando e se olhando de fora, é até engraçado eu falar isso, mas é até um sentimento de compaixão por mim mesmo, assim, de saber que eu era e ainda sou, né, uma pessoa com muitas ingenuidades, se descobrindo, como se fosse realmente um bichinho dentro da floresta descobrindo aquela fauna e aquela flora riquíssima, né, que era o meu mar de dentro que eu estava descobrindo, né. E essa foi a primeira das viagens, e é muito difícil depois que você sente a vida desta maneira, você querer viver de outro jeito, né? Não tem volta, né? É que agora é como se as pessoas, né, tivessem anestesiadas, então elas pensam, nossa, é a frase que eu li, né? E se eu for destemida, o que que vai acontecer? Nada é certo, né? Nada é certo. Mas se Não. você, quando você entra nesse processo, o que eu vejo, né, de coisas que eu aprendo, que eu leio, cursos também, de experiências, é que esse processo ele vai ter uma dor. Mas é como se depois de cada dor você ficasse mais forte e a sua felicidade começa também a ser mais genuína, né? Porque parece que quando o nosso foco é ter, é mais uma euforia do que uma felicidade que a gente tem. E quando a gente vai desapegando, é mais você mesmo. É quase que a dor do parto, né? Porque nasce uma coisa nova dentro de você, né? E dói muitas vezes esse processo muitas vezes é dolorido, né? Mas também tem uma crença, né, de que o que é dolorido é ruim, né? Nem sempre isso é verdade, né? Porque veja assim, eu gosto sempre de falar das viagens porque são exemplos lúdicos que têm muita força, né? Então, por exemplo, você pega um dia muito difícil no mar, uma experiência nova que a gente nunca teve, já num barco pequeno, mar aberto e tal. E aí, quando você chega na praia em segurança no final do dia, monta a barraca, janta, aí você deita no, na barraca, entra no saco de dormir, dá aquela respirada, fala assim: nossa, a gente conseguiu, nossa, que absurdo que aconteceu hoje, e a gente está aqui. E deu tudo certo. E você fala, nossa, eu nem sabia que a gente conseguiria velejar dessa maneira. Então, esse processo da dor, da descoberta, ele revela também os nossos recursos que estavam lá esperando serem acordados, despertados, né? Isso é uma coisa linda que tem do nosso aprendizado, da nossa evolução, e que tem a ver com o desapego, né? E você fala assim, nossa, não é tão ruim assim. E te abre muita possibilidade. Lógico, isso não acontece em um dia, não é uma coisa que acontece uma semana, é uma coisa que acontece durante anos, né? E é lento, né? A gente aprende muito devagar, né? E até, eu acho que até esse momento agora, todo mundo fala, né, que agora vai ser, a gente ouve, né? Ouve, lê muito, né?
É um momento de muito aprendizado, com certeza. Mas eu vejo que ainda vai ter um tempo para esses aprendizados se transformarem em atitudes, sabe? Porque não vai ser em 3 meses que a gente vai conseguir mudar certos hábitos que estão muito arraigados dentro da gente. E uma outra questão em relação a essa a crise, diferente da maioria das pessoas, eu acho que nós não essa crise não chegou agora. Nós já estávamos em crise, na verdade, né? O que aconteceu é que esse evento é um desdobramento da crise. A crise não começou na quarentena ou, sei lá, 2 meses atrás, quando a pandemia começou. Não é possível achar, as pessoas acharam que era normal o que a gente estava vivendo. Não era normal, era uma crise horrível. Uma crise humanitária, uma crise de falta de consciência ecológica. A gente sabe disso, né? É que todo mundo colocou foco nisso, parece que os problemas do mundo, né, as nossas questões, foram embora. Não foram, elas estão aí. E o que aconteceu é que, na minha maneira de ver, é que agora aquela crise ela se desdobrou nesse evento que, de uma certa forma, as dores que todos sentiam estavam sendo mascaradas, né? Você na sua casa, eu não tinha contato com você, a gente não sabia. Só que quando apareceu isso, esse desdobramento da crise, ele está colocando todos nós expostos, né? Então todos nós estamos nos enxergando na dor, na fragilidade, né? Isso eu acho que é sensacional. Eu acho que esse é o primeiro evento assim mundial que está dando chance da gente rever as nossas atitudes, né? Então eu sou muito otimista, mas também não sou não me iludo e nem crio expectativas de que o dia que abrir as portas de casa, todo mundo estiver podemos nos relacionar, a gente não vai sair todo mundo na rua dando flor para o outro. Eu acho que, mas com certeza a gente vai se importar mais com o outro do que a gente se importava, né? A gente está saindo de um mundo de desejos para um mundo de necessidades. Eu acho que todo mundo que tinha 1.000 desejos de realizar não sei o quê vai estar muito feliz se conseguir cumprir suas necessidades, né? A gente vai ter felicidade em viver com o básico e saber que a gente vai poder construir alguma coisa a partir de agora sem precisar se distrair com esses desejos que, na verdade, é um saco sem fundo o desejo, né? A gente nunca consegue preencher esse buraco de desejo, porque ele está muito ligado a coisas materiais e apegos, né? É. Tem uma frase que eu gosto muito, que é da professora Lúcia Helena Galvão, que eu sigo da Nova Acrópole. Quem estiver assistindo, vejam no YouTube, que é fantástico. É uma escola de filosofia, sem fins lucrativos. E ela fala que quando o ser é o objetivo, o ter, ele te ajuda, ele é uma alavanca. Mas quando ter é o seu objetivo, o ser ele vai atrapalhar, e é exatamente isso que você fala. E daí nunca é o suficiente, e você vai ser um eterno insatisfeito, você nunca vai atingir o contentamento. E eu vejo que agora as poucas lives que eu estava assistindo sobre economia, e eu até diminuí assim, eu vejo que grandes líderes, grandes empresários, eles estão perdidos, assim como todo mundo. Ninguém sabe o que vai acontecer, não tem como fazer projeções, mas ainda assim eles querem falar: não, mas quando voltar, o Brasil tem que crescer 3, 4% ao ano, não sei o quê. Não, não é o caminho contrário. E eu fico pensando também que agora você tem live todo dia, né? Todo mundo quer ouvir a sua história. E quando a gente falou com os nossos conselheiros também da Alice, que a gente está desenvolvendo um produto para empresas, eles adoraram a ideia. Eles falaram: não, o Beto é incrível. Enfim, eu acho que você atinge todos os públicos, assim, com a sua história de vida, porque é uma história real e você é isso que você fala. Então, eu queria que você falasse um pouco agora.
que também você falou sobre que você não tem tanta ilusão, né? Que as coisas vão mudar tanto assim depois. É Mas devagar, vamos mudar devagar, né? hoje quem lidera o país são essas pessoas que ainda são muito, que elas entendem que o dinheiro que é o que a gente tem que perseguir. Então, como que você acha que é esse processo de acolhimento? Porque alguma hora eu acho que eles vão se dar conta de que eles não têm controle e que as coisas sim precisam mudar. Você acha, como um homem, assim, você acha que é muito mais dolorido esse processo de olhar para dentro e entender que outras coisas têm que emergir, que o ser tem que ser mais importante? Como você acha que é esse processo? Olha, bom, esses falsos líderes, né? Eu vou falar sobre essas pessoas que estão na política. Para mim, são falsos líderes, né? Eles estão lá, vamos dizer, entre aspas, nos representando, né? Então, eu não vejo que eles têm que amadurecer. Eu vejo que nós que temos que amadurecer para escolher verdadeiros líderes, pessoas que nos representam de fato. Eu nunca participei de tantos grupos de conversa como estou agora. Eu estou muito animado, por um lado, porque eu estou participando de dois, três grupos de pessoas, de líderes assim, né, líderes empresariais, como ouvinte, como participante, conversando, podendo, enfim, contribuir numa conversa. E eu estou muito surpreso em ver tanta sensibilidade, tanta preocupação desses líderes corporativos na mudança de postura. Primeiro que o desafio agora, acho que essa crise trouxe uma mudança muito grande em relação à comunicação, né? Porque agora está todo mundo trabalhando remotamente e as empresas estão tendo que dar um jeito de, mesmo remotamente, manterem as relações corporativas, os objetivos e continuar funcionando. E rapidamente você vê. Na primeira semana, os discursos eram um caos, né? E não sei o quê, a crise, todo mundo desesperado, gente silenciosa, angustiada. Agora você vê a capacidade de adaptação, muita coisa acontecendo num espaço curto, né? Em relação à tecnologia e às saídas que a gente está encontrando. O que eu tenho visto do meio corporativo é que não vai ter mais volta, né? As empresas vão reduzir, as pessoas vão trabalhar mais em casa. Vai ter um outro jeito de comunicação. E eu ouço nessas rodas de conversa que a preocupação de se manter é a qualidade da comunicação, mesmo que remoto, né? E muito se fala de empatia, muito se fala de você mudar o eixo, né? Você parar de olhar no teu umbigo, olhar para o teu companheiro de trabalho. Acho que vai acabar essa coisa de pessoa física, pessoa jurídica, tem que ser seres humanos, né? Isso é uma bobagem. As pessoas são todas iguais na empresa, na em casa, com a família ou no lazer. E isso, para mim, essa relação da gente agora poder trabalhar remotamente, ter mais tempo para ficar com a família, algumas pessoas, obviamente, né? Nem todos, mas é um processo, né? É um começo. É um mundo tecnológico que não vai ter mais volta, né? As ferramentas tecnológicas de comunicação cada dia estão se avançando mais. Veja essa nossa live há 3 anos atrás, isso não seria possível. Você vê o que está. Agora deve ter, sei lá, umas milhões de pessoas fazendo live, né? E muitas pessoas ouvindo, participando. Isso é uma revolução, né? É uma coisa que imagina daqui a 5 anos o que vai estar acontecendo. A gente não consegue nem imaginar. Mas o resultado disso é que a gente vai ter mais tempo para a gente, na minha maneira de ver, assim, mais as pessoas que têm família vão poder ficar mais próximas, né? Isso também a gente vê muita brincadeira na internet, porque as pessoas falam, as pessoas estão se matando em casa, né? Mas agora é o mundo de verdade, né? As pessoas também têm que se aprender a se relacionar, os casais, os pais com os filhos, né, os namorados, enfim, todas as relações que existem, né, dentro de um lar, né. Isso é muito interessante, né. Você vê que de repente a gente estava imaginando que a tecnologia estava afastando todo mundo, acontece um evento desse, tum, junta todo mundo, né.
E eu acho que um ponto importante é que esse evento está mostrando o seguinte: a tecnologia ela está aí, mas pelo fato de a gente estar agora preso em casa, entre aspas, a gente está vendo quanto vale um relacionamento, quanto vale um abraço. Então, é o momento da gente ponderar: olha, que legal que tem tecnologia, WhatsApp, não sei o quê, mas como é bom encontrar alguém, bater um papo, conversar. Como a gente não precisa ficar 10 horas no telefone, a gente pode equilibrar isso, pode conversar, pode ver e ler. Porque do jeito que chegou até, vamos dizer, 3 meses atrás, você andava na rua, parecia que tinha um bando de gente hipnotizada por uma coisa na mão, que é um telefone, né? Ninguém olhando para o lado. Acho que isso vai mudar um pouco. As pessoas vão olhar mais para o lado, vão valorizar mais as relações. Ô Beto, a gente tem umas perguntinhas aqui. Peraí, deixa eu. Ótimo. Peraí, só vou abrir. Acabei de ver aqui a Lê, entrou aqui, deu um sorrisinho que eu não consigo ver. Tá. Tem uma aqui que eu acho bem boa. O que mudou na tua escala de valores depois das expedições? Os principais insights que vale a pena ter. Nossa, difícil falar um resumo, tanta coisa, mas eu escrevi já muitas vezes nos meus diários assim que eu amo partir porque eu amo chegar. E chegar num sentido mais profundo, eu vejo assim o quanto a nossa vida é uma viagem, né, da nossa alma, né? De alguma forma a gente está indo para um lugar, né? Na minha maneira de ver, é a volta para casa, né? A nossa construção de toda a nossa vida é construir um caminho para voltar para casa. E a viagem em si, ela me trouxe essa percepção, né? De que a gente caminha sempre colhendo aprendizados, né? Então, as experiências, elas sempre têm uma conotação positiva, né? Eu fiz até um texto outro dia sobre essa questão de das pessoas acharem que as coisas difíceis, né, são um castigo, né? Então, muita gente no começo da pandemia falou: nossa, mas por que tanta gente morrendo? E eu falei: poxa, a morte para mim não é uma interrupção, né? A morte só tira a pessoa da nossa visão, né? Porque ninguém desaparece, né? Ela só desaparece, enfim, do nosso dia a dia. E essa, para mim, o que foi importante, assim, foi mudar essa visão sobre a questão do que é dolorido e difícil ser uma coisa negativa, e sim uma coisa positiva. Eu até deixei aqui um texto que eu escrevi e falo assim: ó, vou ler um pedacinho. Qual que é a sua postura que pode transformar castigo em crescimento? A meu ver, a vontade de desenvolver e aprender mais sobre mim. A vitimização já me provocou muitas lágrimas e elas me impediram de reconhecer com clareza os meus recursos. Esse lugar que eu já morei, não me estimulou a me ver com honestidade. E essa desonestidade atraiu algumas experiências ligadas à desvalorização. Ao não reconhecer o meu valor, fui desvalorizado a nível profissional e afetivo. Esta é uma das formas que a vida encontra uma maneira amorosa de nos oferecer uma experiência sobre a miséria, mas ela é compreendida por nós humanos como um castigo. E essa foi uma grande mudança na minha vida, de olhar o que muitas vezes era muito difícil de lidar, de compreender, mas ter confiança de que aquilo era para o meu bem, que eu tinha que encontrar um jeito de transformar aquela experiência em crescimento, em aprendizado, em desenvolvimento, e que a linguagem da vida ela é amorosa mesmo quando a experiência é dura. Essa talvez seja um resumo do que eu aprendi. Que tu
Fala. Pode falar. Não, mas eu ia perguntar, e isso é uma coisa que você escreveu a partir da experiência nas suas viagens, mas você já tinha esse entendimento, porque isso pode ser chamado de várias coisas, né? De fé, de entrega, enfim, de uma conexão com amor, enfim, cada um vai chamar de um jeito. Mas você já tinha esse entendimento que tudo é para o bem? Ou isso foi, num momento determinado, uma virada de chave? Bom, eu creio que nós trazemos algumas ferramentas, algumas qualidades, inclusive a serem desenvolvidas aqui. Mas eu acho que quando eu perdi meu pai, e foi uma dor assim muito grande, mas e ao mesmo tempo simbólica, porque ao meu pai, quando meu pai morreu, eu tinha 18 anos, e ele era o modelo, ele era o velejador, era quem eu queria ser, né? E a redoma de vidro quebrou, né? O lugar de proteção que eu vivia, debaixo da asa dele. A vida da minha mãe e a minha vida ficaram muito difíceis do ponto de vista financeiro. E eu tive que ir para o mundo, né? Assim, precocemente, não por 18 anos que a gente começa a trabalhar mais sem nenhuma experiência, né? E eu já tinha uma tendência a ser muito, vamos dizer, filosófico, observador, assim, mas essa experiência no primeiro momento me deixou um pouco duro, assim, sabe? Um pouco descrente. Mas não durou muito, durou talvez uns 3 anos. E depois eu fui. Coisas foram acontecendo na minha vida, né? Eventos que eu fui conectando esses eventos como se fossem sinais, né, que a vida estava me dando de que eu tinha que olhar com outros olhos para aquela partida, né, que para mim era prematura, né, que me trazia muita saudade e que eu no começo eu achava que era uma coisa injusta. E com alguns anos depois eu entendi que aquela partida foi talvez o maior impulso que meu pai, a alma do meu pai, né, pôde dar para mim. E a herança que ele me deixou foi a desesperança. Porque a partir dessa desesperança eu encontrei um caminho de buscar confiança dentro de mim. Eu, felizmente, não fui buscar confiança fora. Por exemplo, sendo extremamente religioso e colocando tudo na mão de Deus, como se Deus fosse resolver as minhas questões e fosse trazer o meu entendimento. Embora eu tenha a minha espiritualidade e creio nessa força, mas eu não creio nessa atitude da gente se tirar nossa responsabilidade e colocar na mão de Cristo ou de Deus, ao contrário, né? E eu não peço, eu não aprendi a não pedir nada, aprendi a agradecer e buscar o que eu preciso buscar dentro de mim, porque eu fui percebendo que eu já tinha tudo dentro de mim. Era só encontrar um jeitinho de encontrar essas coisas que estavam lá, esses recursos, né? E com o tempo eu fui percebendo que encontrar esses recursos era o meu trabalho, é o meu trabalho ainda, né? E é, eu acho que de todos nós, na verdade, né? Todos nós temos uma história difícil para contar. Eu não creio que a história de um seja mais difícil que a outra, porque acho que existe uma proporcionalidade, né? Cada um experimenta o que precisa experimentar dentro da sua trajetória. E eu passei a olhar com mais doçura para as experiências e viver mais leve, né? Exatamente, voltando ao começo da nossa conversa, né? Para viajar, tive que abrir mão dessas crenças de que eu não era, por exemplo, de que não era possível eu lidar com isso, de que não era possível eu construir minha vida profissional, financeira. Todos os meus medos, né? Porque na hora que ele morreu e foi embora, eu falei, nossa, o que eu vou fazer agora, né? Me senti nu, no meio de uma tempestade, sem nenhuma proteção, como se eu fosse uma vítima, né? Eu escrevo muitas vezes, né? Aqui falei, a vitimização já me provocou muitas lágrimas, né? Porque muitas vezes eu tive pena de mim, e essa é uma coisa horrível da gente sentir, né? Sentir autopiedade, né? É um lugar de muito aprisionamento.
E a vida para nos trazer uma oportunidade da gente criar coragem de sair desse lugar, ela traz, às vezes, uma experiência mais difícil ainda, né? E é difícil muitas vezes entender isso. Mas até existe até um exemplo, né? A homeopatia, né? O princípio da homeopatia é quando você tem uma gripe, você não toma um remédio para combater o vírus, né? Você toma um medicamento para o teu corpo reagir contra aquele vírus. Então, no primeiro momento, você piora porque você está precisando despertar as suas defesas lá dentro para elas combater aquele vírus, né? Isso acontece com a gente. No momento que a gente está depressivo, está se desvalorizando, né? A vida traz uma experiência para intensificar aquela experiência para ver se você sai da mente e vai para a tua essência, para você olhar o que existe dentro de você, sim, tudo o que você precisa para construir a tua autoestima, a sua valorização, para você ocupar o lugar que você veio ocupar na vida, né? Muito bom, maravilhoso. Ah, tá. Você acredita que o desapego seria como um antídoto natural para o egoísmo? Nossa, que pergunta. Eu acredito que o desapego é um antídoto natural. Você sabe que antes da gente conversar aqui, eu estava rabiscando aqui e falando assim, deixa eu ver se eu escrevo alguma coisa sobre o desapego, né? E veio uma frase aqui. É mais ou menos assim. É muito difícil a gente falar sobre as nossas sombras sem a gente não falar. Se a gente não falar sobre todas elas, eu percebi uma coisa hoje que eu nunca havia pensado. Todas as minhas sombras estão conectadas. Então, se eu quiser, sei lá, falar sobre vitimização, eu posso, como se fosse uma bola cheia desses nomes. Imagina uma circunferência, vitimização, raiva, medo, desapego, nessa bola. Qualquer lugar que você vira essa bola e olhe, você consegue conectar essa historinha com tudo. Então, agora está falando sobre desapego e Egoísmo. egoísmo. O que que é o egoísmo, né? Bom, egoísmo é a tua falta de capacidade de se relacionar, acho que primordialmente com você mesmo, né? Eu sempre construo a minha linha de raciocínio sempre partindo do ponto de vista eu comigo, né? Então, falar assim, ah, você é muito egoísta com as pessoas, não sei o quê. É muito comum, às vezes, a gente ouvir alguém falar isso para alguém. Normalmente, essa pessoa, ela é egoísta com ela e, como reflexo, ela é egoísta com os outros, né? E se a pessoa, vamos dizer, a antítese de egoísmo seria a generosidade, né? A polaridade oposta, né? Então, a pessoa que não é egoísta, ela é generosa. E quando a pessoa ela é egoísta com ela mesma, obviamente ela não vai ser generosa com os outros, ela deixa de reconhecer dentro dela todas as grandes ferramentas que ela trouxe, os grandes recursos, né? Porque ela está assim. Ela tem uma crença de que ela deve estar perdendo alguma coisa, né? Se ela começa a olhar para o outro, né? Existe, acho que o egoísmo, ele está na base da corrupção. Eu também escrevi um texto muito bom sobre corrupção, acho que eu estava bem inspirado, que a corrupção é aquela é a pessoa que obviamente é corrupta, é egoísta, né? Porque ela parte do princípio de que falta algo a ela. Né? Porque é para ela querer tirar de alguém alguma coisa, né? Um roubo, qualquer, porque o corrupto é isso, né? A pessoa que subtrai, é um tipo de egoísmo. E ela imagina que tem algo faltando nela, né? Que o outro tem. E isso é uma visão que está muito ligada à visão de que a nossa vida ela
pode ser miserável. Talvez seja um medo das pessoas de viver na miséria. Só que a miséria é inconcebível para nossa alma. E eu tenho assim um jeito, vamos dizer assim, bem didático para falar dessa relação da nossa alma com a nossa mente. Eu brinco até com os meus amigos, eu falo, nossa alma tem uma orelha bem boa, né? Porque ela está muito ligada às nossas atitudes. Então, todas as vezes que a gente tem um pensamento lá no nosso inconsciente, lá, não vou conseguir. A alma é a primeira a ouvir. Bom, mas ela fala assim, mas como? Se essa personalidade está dizendo que ela precisa roubar ou ela precisa ser egoísta, vamos trazer para ela uma experiência, para ela experimentar a miséria ou experimentar a consequência de ser egoísta. E aí a experiência vem. Só que muitas vezes a gente compreende muito mal isso, e isso joga a gente no medo, e para muita gente, por não entender esse mecanismo, a pessoa passa a ser mais egoísta ainda, né? E leva ela de fato para um lugar de miséria, um lugar de solidão. Como eu escrevi num diário, solidão é um lugar que eu fui morar longe de mim. É exatamente isso, a pessoa vai morar longe dela. E por isso ela se torna egoísta, por isso ela corrompe. Porque quando você. Eu não quero ficar dando receita de bolo, mas quando eu comecei a perceber quem eu era e o que eu poderia realizar, os medos foram sendo dissolvidos. Não tem razão para não ser generoso. Como a gente, não tem como evitar isso. A generosidade é algo natural da nossa qualidade, da alma humana, né? A alma humana tem essa qualidade. E a gente tem na nossa educação, eu acho que falei até numa live esses dias, um hábito muito equivocado de achar que as pessoas têm defeitos. Eu escrevi, já falei isso acho que duas vezes, eu vou falar de novo, ninguém tem defeito, nós temos dificuldades. Peças que têm defeito. Uma peça que você compra de um carro, quebra, ela sozinha não vai nunca se arrumar. Agora, você falar que uma pessoa tem um defeito, está dizendo que aquela pessoa vai passar gerações e gerações e nunca vai se melhorar. Isso é uma energia muito ruim que você emana para essa pessoa. A gente tem que ter uma tolerância de entender que, num determinado momento, a pessoa tem dificuldade. Então, a pessoa que é egoísta, ela não é egoísta, ela está egoísta por ela ter dificuldade de acessar toda a generosidade que ela tem dentro dela. Eu vou continuar Que fazendo aqui as resposta perguntas. longa, né? Não, e maravilhosa, eu acredito demais no que você está falando. Eu até estava pensando antes de ler a pergunta, se tudo isso foram coisas que você foi aprendendo durante as suas viagens, ou também foi lendo com outras pessoas, não sei, Tiveram duas uma. pessoas importantes para mim na minha vida. Eu participei de um grupo de vivência chamado Ser, coordenado pelo Seiji, que é um oriental. Então, durante muitos anos, assim, toda segunda noite, esse grupo se reunia, coordenado por essa pessoa que tem um conhecimento muito grande, tem uma capacidade maravilhosa de sentir o que que a gente estava. Aonde estava a nossa sombra, a nossa dúvida. E depois o Robert Rappé, não sei se você já ouviu falar dele, eu acho que
e para muita gente, APPE. O Robert é um holandês que está no Brasil há muitos anos, ele tem um sítio hoje em Araçoiaba, ele faz seminário. E ele não se considera um guru, eu também não tenho essa, vamos dizer assim, afinidade por essa nomenclatura de guru, eu não gosto de chamar ninguém de guru. Eu posso dizer que ele é um professor, né? Porque tem pessoas que, de fato, têm um conhecimento maior que compartilhado. Então, o Robert defende muito uma coisa que eu concordo. A gente deve estudar e praticar. Então, a praticar através da meditação e praticar através da observação. Bom, O Poder do Agora é um livro maravilhoso, né? Que tem até um segundo livro com exercícios, né? Mas, vamos dizer, a essência desse ensinamento é você ler sobre essas questões, depois observar, se observar e ver, experimentar com você mesmo para ver se de fato aquilo tem esse mecanismo, né? Porque a gente aprende muito nas relações afetivas, né? Quer dizer, é o lugar que a gente não tem outro lugar para aprender, né? Seja familiar, seja namorado, marido, enfim, lugar de trabalho. Viajando, a gente conhece muito bem as pessoas também. E é no relacionamento que a gente se observa como a gente agiu. E acho que um componente importantíssimo no nosso nessa nossa jornada de aprendizado é a honestidade. Eu acho que eu fico esses 2 anos, últimos anos, eu coloquei uma meta, um tema para mim: coerência. Eu falo, Beto, eu tenho que ser coerente, né? Não adianta você falar uma coisa e fazer outra. Então eu estou assim nesses 2 anos me vigiando muito, assim, me observando para ver aonde está a minha incoerência. E eu tenho olhado pela janela de casa assim para o mundo e vejo que essa é uma dificuldade da humanidade, né? Então, a gente vê isso muito na política, né? Essa coisa politizada, as pessoas xingam os outros, não sei o quê, mas a ética delas é mais ou menos ligada à ideologia. Se é a ideologia que ela apoia, a ética dela vai para o esgoto. Se é a ideologia que ela é contra, a ética dela vai lá para cima. E é a tal da incoerência, né? Porque é muito difícil quando a gente começa a colocar luz. Que é essa era, você sabe muito bem que é a era que a gente está vivendo, é uma era que a luz está se intensificando, por isso que as sombras estão se intensificando, e é nesse momento que a gente descobre a incoerência. Porque no momento que a gente põe luz na nossa vida, a gente vê a sombra muito mais clara, né? Clara, eu digo, muito mais fácil de perceber. E aí você vai ver o quanto você é incoerente. E nesse momento, é o que vai, vamos dizer, não vou falar salvar. Que pode nos ajudar muito é a honestidade. É a honestidade é aquilo assim, quanto você quer se desenvolver? Tem que ser honesto, né? Poxa, eu não errei, não fui legal, falei uma coisa, não, eu estou falando uma coisa e não estou conseguindo. Tudo bem, também não precisa se pregar prego na cruz, ninguém precisa morrer crucificado, sabe? Até essa ideia do cristianismo assim, é uma ideia até louca, né? Porque parece que tudo que a gente tem que conseguir precisa ser uma crucificação, né? Com tanto sofrimento. E não é assim. Eu não vejo dessa maneira. Eu vejo de um jeito um pouco mais amoroso. Você falou de meditação, você acha que a meditação na sua vida foi uma grande ferramenta? Ela é uma ferramenta. Eu não sou uma pessoa disciplinada para meditação, mas eu já percebi que eu medito muitas vezes acordado. Assim, eu sou Ativamente. ativamente, eu tenho uma tendência muito grande a mergulhar. Bom, para quem gosta de astrologia e entende um pouco, todos os Adoro. meus planetas estão na linha de baixo, ou seja, meu universo é dentro, não é fora. Isso até me cansa, de uma certa forma, ser essa coisa de ficar o tempo todo aprofundando, sabe? Às vezes eu falo assim, nossa, preciso hoje ver um filme bem idiota, porque eu estou cansado de ficar pensando. E pego a coisa mais fútil do mundo, ou brinco muito. Meus amigos que se relacionam comigo sabem que eu sou uma pessoa que gosta de brincar muito, ironias, assim, sem maldade, porque é um jeito de aliviar. Porque é o tempo inteiro, sabe? É o tempo inteiro me observando, observando o mundo, escrevendo. Esse já é um estado meditativo, né? Que é como
A gente deveria viver, não é só meditar lá os 20 minutos, independente, sei lá quanto tempo, é a gente conseguir passar o dia nesse estado, né? Que é esse estado de observação, de presença, né? Sim, é, exatamente. O ponto é viver no presente, né? Essa que é um grande desafio para nós, né? O mar me ajudou muito. Esse foi um treino que eu confesso que me ajudou. E quando você está velejando no barco, no leme, você está no presente e ao mesmo tempo não está lá. É porque você está tão conectado com o teu sentir. É muito difícil para a gente, quando a gente está muito mental, né? Na vida da cidade, principalmente, a gente diferenciar o que é pensamento, o que é sentimento, né? Você está sentindo e está pensando, mas qual que é a diferença, né? Para muita gente não existe diferença. Mas quando você consegue usar a tua mente para traduzir o que você está sentindo, é maravilhoso, porque é o masculino com o feminino em equilíbrio, né? É a ação que é o são as tuas atitudes, o que você está fazendo, e que a tua mente está lá traduzindo para você o que você está. E quando você sente aquilo tudo, e ainda traduz aquilo, você tem um retrato mais fiel de você, né? Você não É precisa uma ficar sabedoria, ouvindo. né? Não é o teu terapeuta que vai conseguir acessar esse lugar, não é Deus, não é ninguém, é você. É nesse aspecto que eu me conecto com Deus, assim. Como se eu entendo que a gente traz um pedacinho, vamos dizer, de Deus dentro da gente, que é capaz de fazer tudo por si só. Como se Deus tivesse soltado muitas crianças pelo universo com a capacidade de criarmos, né? Ou co-criarmos mundos e realidades, né? A partir da essência de Deus. Então, a gente não precisa de Deus, a gente foi enviado por Deus. Senão, não teria sentido estar aqui esperando que Deus fizesse. Ele não enviaria a gente, né? Então, nós estamos aqui para fazer um trabalho divino, vamos dizer assim. A nossa vida, assim, de um jeito poético, assim, né? Não, muito lindo. Não, eu tô achando demais. Assim, eu vou ter que. Só tem mais 8 minutos da live, eu vou fazer a pergunta, mas eu queria deixar você aqui falando, falando. Muito bom. O André mandou o que as expedições te ensinaram sobre gestão do medo. E a Dani mandou, tocou no tema da escassez. Como lidamos com esse default que vem da formação religiosa? Deixa eu ver. Eu não consigo ver a pergunta Acho que inteira. vem aqui a Dani. Tá, Opa. aqui. Agora eu tô aprendendo a mexer aqui. Mas essa primeira do André, o que as expedições ensinaram sobre a gestão do medo? E depois tem a da Dani também, que passou aqui, eu perdi. Sim, deixa eu Mas voltar é. aqui. Aqui. Ah, da Dani. Estou com o tema escassez. Como lidamos com esse default que vem Que da vem da formação formação religiosa, religiosa. Que. que ter as coisas. Ah, o egoísmo, essa coisa do materialismo, né? Olha, Dani. Eu acho que. Cada um tem uma história, né? Então, quando a gente vê que algumas pessoas nascem, vamos dizer, desfavorecidas e outras numa condição muito mais favorecida, eu vejo que aqueles que têm uma condição favorecida, a vida está dando uma chance para eles expressarem a generosidade. E as pessoas que nasceram numa condição desfavorecida, eles têm uma chance de expressar a abundância. Da riqueza que eles têm dentro. Não, não é espelhar a vida miserável como se fosse a realidade espiritual de cada um. A gente vê muitos exemplos de pessoas que construíram sua vida a partir, vamos dizer, de uma história emocionante, do nada, mas é sempre baseada numa superação e são sempre recursos que a pessoa trouxe dentro dela. Isso mostra que a miséria ela está muito mais na mente humana do que propriamente na condição social, né? Em relação ao medo, lógico que a gente sente medo quando está no mar, não tem a dúvida, né? Pega um mau tempo de noite lá, não tem como. É uma coisa assim
não é um medo que te paralisa, mas é um medo que te coloca com todas as defesas para fora, né? Eu não sei se você viu um vídeo que eu coloquei aqui no meu Insta faz um, sei lá, um mês e meio atrás, que é uma coisa que eu falo assim, um vídeo de 2 minutos, você vai achar ele. Eu falo assim, que é uma pergunta que me fazem nas palestras, né? Ah, qual que foi a pior situação que você viveu, né? Foi numa tempestade? Eu falei, não, não foi uma tempestade. Ah, então foi quando você ficou perdido numa tempestade? Eu falei, não. Aí a pessoa falou, mas qual que é a pior situação? Eu falei, olha, a pior situação que eu vivi na minha vida foi no Caribe. A gente achava que não estava perdido e estava. Mas o fato da gente achar que não estava perdido, a gente estava relaxado lá, tranquilo, não sei o quê, batendo numa pedra. E o que aconteceu com o mundo praticamente é isso, né? Estava todo mundo relaxado, ninguém esperava isso. Então, o lugar mais perigoso é sempre aquele momento que você está distraído, sem as suas defesas, né? E quando você é pego de surpresa, aí sim você sente medo, né? Porque você não estava com as suas defesas, os teus alertas ligados, né? Quando você está numa tempestade e fazendo tudo aquilo que você se preparou, porque imagina que se eu convidar um amigo meu para velejar, para cruzar um oceano, a gente não vai ter certeza que vai pegar um mau tempo em 30 dias. Lógico, em 30 dias você pega calmaria, vento forte, vento fraco, vento contra, a favor, todas as condições. Então a gente se prepara. Só que no momento que você vem a tempestade, você está preparado, você está no presente, você está lá executando aquilo que você foi preparado, que você foi treinado. Então você está, de uma certa forma, num lugar mais seguro, porque você está executando coisas que estão já no teu hall de conhecimento. E você não foi pego de surpresa. E quando você está despreparado, está perdido e acha que não está, e acontece uma crise, um acidente, você vai sentir muito medo, porque você vai descobrir que você estava perdido. E até você acionar todos os teus recursos, você vai ficar no medo. É incrível isso, né? Você achar que uma tempestade é um lugar seguro, né? E se a gente trouxer agora para o nosso presente, sei lá, essa experiência está nos deixando, vamos dizer, mais, vamos falar um exemplo, cascudo, né? Nós estamos ficando mais vividos, né? Então, daqui a, sei lá, um ano acontece uma coisa que talvez fosse de grande impacto, eu falo, nossa, já lidei com uma quarentena, a empresa quase quebrou, e a gente está aqui vivo. Puxa, quanto isso trouxe confiança, quanto isso me desenvolveu, quantos recursos eu descobri. Então, é louco. A gente pensa, tudo acontece ao contrário, né? Na verdade. Não, e até o caos na política, né? Tá fazendo todo mundo discutir, todo mundo ver que não adianta a gente ficar distraído, ah, eu gosto desse, eu gosto daquele, ficar defendendo, sendo que a base todo mundo concorda, né? Ninguém quer ver desigualdade Sim, social, ninguém quer ver gente sofrendo. exatamente. E daí, enquanto a gente está distraído aqui discutindo, ah, eu gosto desse, eu gosto daquele, o principal A não está turma. sendo falado, né? E para quem tá aí, tá ótimo desse jeito, né? Que a gente tá distraído Ah. e a gente não tá vendo a pedra lá que vai chegar e a gente vai bater no É. barco, né? Aliás, na política, a grande habilidade desses políticos que são os falsos líderes é você falar assim, ó. Vamos deixar a turma distraída, vamos fazer eles brigarem, né? Vamos criar aqui uma celeuma. Enquanto eles ficam lá brigando, a gente vai aprontando aqui. Porque eles ficam todo Exatamente. mundo lá distraído. Só que o ponto principal, como você falou, as coisas. A gente sabe o que tem que ser feito. Ninguém discorda do que o que é necessário, né? E isso também acho que agora a gente vai começar, como você falou. Pô, o problema é que a gente delega o poder. Todas as vezes que a gente delegou poder na vida, a gente se ferra. Pode ser espiritualmente. Veja a igreja o que fez nos últimos 1.000 anos. Delegamos o poder espiritual para eles. Você delega o teu poder para o Estado. Veja o que acontece. Não dá para delegar o poder. A gente nasceu para compartilhar o poder, né?
Ai, o Beto tem só mais 43 segundos, senão vai acabar a live. Eu queria agradecer, foi Eu maravilhoso. Eu queria que também. você ficasse aqui 5 horas só contando suas experiências. Eu acho muito bom as pessoas ouvirem isso. Muito, muito obrigada. Espero que a gente tenha outras Obrigado. oportunidades. E a gente espero que a gente faça a nossa parceria, né? Com a Alice. Não, maravilhoso. Muito, muito, muito obrigada. Eu vou ter que desligar aqui, gente. Muito Obrigado. obrigada por ter participado também. Tchau. Muito Beijo. obrigado. Até. Até mais. Tchau, tchau. Tchau. Obrigado. Beijo.